nome é Roxane e a idade eu não revelo. Talvez se eu disser, talvez você queira ter a minha idade. E eu acho que homens e mulheres não podem ter a mesma idade, né? São pessoas diferentes. A minha profissão é eu sou atriz, sou modelo e ventrícola. Há muitos anos. Eu canto nas horas vagas. E eu posso dar uma palha. Eu posso dar e cantar. Para, não quero cantar aqui. Acho que não pode faltar peitos, né? Porque acho que seria estranho ter uma mulher que não tivesse os seios participando desse concurso. E transporte, porque não tem como ser musa aqui em um lugar distante, né? Como vai ser sem ter uma condição pra chegar? Então acho que é isso. Primeiro porque eu cheguei a dar pra um cara, não sei se ele comentou, gente. Gente, eu não queria que essa parte entrasse. Eu já fiz a Sexy Penugem, que era um trabalho de penugens de grandes lábios, onde eu tive que fazer fotos que não eram fotos sensuais, eram fotos para um medicamento. Eu acho que a minha maior qualidade é que eu dou respostas rápidas. Eu considero o meu raciocínio rápido. Meu maior defeito é não ter defeitos, que muitas pessoas incomoda isso, porque muitas pessoas têm defeitos, ou cáries, ou até o meu brilho pode incomodar, mas é o meu jeito, né? É um jeito de ser. Então eu gostaria de revelar. Eu tô com uns e outros, né? Remunerados e alguns, mas sem remunerados, ainda não. Eu escolhi a música Open Your Heart to Me, Baby. Open Your Heart to Me, Baby.